Um carro sai de um posto e, de repente, tomba do nada. O vídeo está circulando nas redes e deixou muita gente tentando entender o que aconteceu. Segundo informações, um fio estava solto na via e o motorista provavelmente não percebeu. Por sorte, ninguém se feriu. Mas a cena chamou atenção. E você? Acha que o motorista teve azar ou que faltou sinalização no local?